voltar para feira e para palestra. É, na verdade é a temática, né? Eu acho que é a atualidade e as alternativas, né, de trabalhos e projetos futuros também que podem ser feitos algumas parcerias. O que mais me atraiu foram as palestras e os cursos. Vou participar amanhã da palestra da Isabel Pesce, que é uma menina que eu já conhecia quando ela morava nos Estados Unidos, eu já conhecia a história dela. E agora, já conversei com ela por Skype, agora ela estando aqui em Porto Alegre, é uma oportunidade de conhecê-la, né? Eu vim buscar aqui as informações contidas na feira e tal, como eu sei que tem grandes empresas médias e tal, todo mundo aqui falando um pouco mais sobre suas experiências e tal, trocando ideias, até sobre a gestão de pessoas, administração de todo, desde o início até o avanço de cada empresa, né, o passo a passo, que isso é muito legal a gente saber. A gente que faz administração quer saber muito sobre isso. E também sobre as palestras, tem bastante essa palestra aí com os assuntos bem interessantes.